Can't you see I'm calling? A guy like you should wear a warning. It's dangerous, I'm falling. There's no escape, I can't wait. Need a hit, baby, give me it. You're dangerous, I'm loving it. Olá pessoal, seja bem-vindo em mais um vídeo aqui no nosso canal. Esse vai ser diferente, sabe por quê? Porque esse imóvel aqui, ele vai trazer tudo que você e a sua família precisa. Mas não é de qualquer jeito, é de imediato. É isso mesmo, casa com porteira fechada, em frente à avenida, em frente aqui à portaria e do lado do clube, vai trazer tudo, gente. É tudo mesmo, porque ela tem 4 quartos. Bora pro vídeo? Mas antes de nós irmos pro vídeo, eu quero convidar você a se inscrever em nosso canal, já deixa aquele like e agora bora. Já deixou? Vamos! Pessoal, essa casa aqui é uma casa de esquina, como vocês podem estar vendo, né? Lógico. Então, ela tem 2 fachadas. Aqui na nossa lateral, nós temos essa fachada, né? Onde tem esse pergolado, que vai alimentar ali a sua área de lazer, onde está localizado a piscina. Mas por que eu quero mostrar isso aqui para você? Porque você está simplesmente, gente, ao lado de uma área do condomínio. Então, você tem todo esse espaço aqui livre, então você tem uma vista livre eternamente da sua residência. Então essa casa aqui, ela já tem esse diferencial para você em questão de localização. Além de você ter essa lateral onde você conta com esse espaço todo, você ainda tem essa vista aqui de frente à avenida do condomínio. Nós temos o Daniel. Vai, Daniel, vai fazendo skateando aí, ó. Olha só, ele é profissional, gente, ó. Daniel é profissional, profissional. Pessoal, olha só. Então nós temos aqui ainda todo esse espaço para você, para atender a sua residência. Vamos lá conhecer? Entrando na casa, olha só, você tem essa porta em lambril, né? Porta essa pivotante, com a fechadura eletrônica. E essa casa, prepare-se, gente. Que espetáculo de imóvel que ficou. Aqui, logo você entrando, não sei se vocês conseguiram ver, mas olha isso. Quando você entra, você tem essa viga flutuante, essa parede flutuante. Mas não é só ela que traz a iluminação direta para a sua sala. Além de ter esse paredão todo aqui, nós vamos toda a casa, vai ter toda a casa com essa parede flutuante, que deixa a sua casa mais charmosa, mais harmoniosa ainda para você e a sua família. É uma casa aí com assinatura de uma famosa arquiteta aqui em Senador Canedo,
que é a Anne Almeida. Ela tem a assinatura dela aqui, o projeto ficou maravilhoso. A casa é riquíssima no cimentício, na massa, né? Cimentícia, ficou maravilhoso. O sofá, olha o tamanho desse sofá, gente. Ele deve ter no mínimo aqui uns 6, 7 metros de comprimento, esse sofá. E além disso também, nós temos esses, olha só, esses paredão. E ele também, ó, ele traz aqui e deixa você mais relax ainda para poder curtir a sua TV. TV essa que vai ficar também, tá, gente? Essa televisão aqui tem, se eu não me engano, 70 polegadas. Parece ser bem pequenininha, mas é bem grande diante do tamanho, da grandeza, né, desse painel. Então esse painel aí com uns rasgos de luz ficou maravilhoso. Aqui nós temos também um ar-condicionado com 24 mil BTUs para atender toda essa sala. Integrando com a sala, nós temos a parte da sala de jantar, né, que é integrada também aqui com a sua cozinha. Então ficou esse lustre central, eu achei muito bonito, fiquei apaixonado com ele, maravilhoso mesmo. E aqui tem aquela bancada de lei, né, para aquela refeição rápida, né, para não precisar montar uma mesa e tal, quer fazer um almoço, um lanche, uma janta, alguma coisa nesse sentido. Aqui nessa bancada, gente, olha só que legal. O proprietário aqui aproveitou e colocou armários também. Então você ainda tem toda essa vista. Agora, vista igual essa daqui, isso aqui é eterno, gente. Isso aqui não vai mudar. Essa é a vista da sua próxima casa. Se você nunca imaginou, imagina agora você arrumando aqui as louças, lavando as louças. Aqui tem duas cubas, tá? Olha só. Água quente e água fria nas torneiras. Tá aqui, tá estressada, tá com raiva. Aí você olha pro lado e contempla todo esse verde. Parece que você está em uma roça, parece que está numa propriedade rural. Mas não, você está dentro da cidade, aqui em Senador Canedo, precisamente no Terras Alfas 2. Aqui ao lado nós temos ainda a área de lazer. Que coisa fantástica, né, gente? A piscina, nós temos aqui hidromassagem, nós temos também a iluminação e o aquecimento. É isso mesmo, então você tem uma piscina aquecida com hidromassagem, ainda mais ela, ficou muito legal, acho bacana. Essa piscina no estilo, como se fosse um triângulo, né? Muito legal. Aqui, o painel, né, que aqui é um vidro, né, no jateado, mas caso você queira tirar esse vidro e deixar só a parte da cerca viva, que é os bordocapos, pode ficar à vontade e pode tirar também, porque aqui é seu, você faz o que você quiser na sua casa. Lindo, né? Pergolado, ficou muito bom também o estilo dele. Aqui teve uma extensão além ainda da calçada, olha só que legal, que traz ainda esse paisagismo. Olha só que legal, gente, o tanto que ficou legal. Aqui a parte da ducha. Toda a casa tem ao redor dela, olha só, o paisagismo completinho também. Colocou aqui essas pegadas que deixam o imóvel todo mais requintado para você. Esse imóvel aqui, gente, ele tem 400 metros de terreno e 200 metros de construção. Só para vocês terem noção do tamanho desse imóvel. Raríssimo hoje no mercado você encontrar um imóvel desse tamanho. Olha só. Acesso pelas duas laterais, essa aqui de serviço, que dá acesso na área de serviço. Mas vamos lá para dentro. Bora! Gostou? Tá gostando? Deixa aqui nos comentários o que, que você achou desse projeto. É maravilhoso, né, gente? Tudo no pé direito duplo. Olha só a cortina já entregue também para você. É uma casa preparadíssima para você e a sua família. Aqui nós temos o primeiro quarto. Quarto esse, que é integrado com o outro. É uma suíte americana, tá? Então, riquíssima em armários, já é montadinha para você, com ar-condicionado também. O bacana dessa casa é que ela não tem janela, mas sim portas. Então
então já dá acesso também no corredor do imóvel. Também armários daí, tudo muito, muito lindo e de excelente bom gosto. Banheiro que divide aqui para os dois quartos, né? Então ficou maravilhoso, olha que lindo, gente. Cada detalhe, são cada, né, toque assim, que é muito, mas muito bom mesmo. O imóvel que você está esperando, que você está precisando, né? Corredor também de circulação, você tem esses quadros que eu achei muito bonito também, riquíssimo em cimentício, conforme vocês estão vendo. Esse aqui é uma suíte plena, tá, gente? É uma suíte plena que vai trazer para você aí hoje, né? Está sendo utilizado como um escritório, como um cantinho aí de um videogame, aproveitar que gosta de jogar um videogame. Então, tem uma suíte já montada em armários também, com escrivaninha e tudo. Só colocar uma cama, tirar o sofá, colocar uma cama, você tem uma suíte muito confortável. Banheiro bem espaçoso também, com água quente e água fria na ducha. Já com box montado, nicho embutido, ralo linear, tudo de excelente bom gosto. Agora, se você chegou até aqui, parabéns, que você vai ver uma das suítes mais linda disponível hoje no mercado. E eu vou falar com uma precisão assim muito alta. Essa suíte aqui, ela tem um dos banheiros mais lindos da cidade de Senador do Canedo. Você vai entender o porquê. Você gostou desse imóvel? Eu sou simplesmente apaixonado por ele. Eu convido você a vir conhecer esse imóvel de pertinho, junto da Capital Blues. Essa é uma exclusividade da Capital. Vem, que eu te garanto, você não vai se arrepender. E o proprietário escuta a proposta, aceita a permuta, aí até uns 40% do valor do imóvel, dependendo aí da situação, ele aceita também. Eu vou te falar, viu? Vamos fazer um excelente negócio aqui nessa casa. Meu muito obrigado. Que Deus possa abençoar você ricamente e vim conhecer esse imóvel. E eu já falei e vou repetir. Pensou imóvel? É com a Capital Brooks. Somos referência imobiliária na cidade de Senador Canedo. Tanto em Terras Alfas quanto nos Jardins. Meu muito obrigado e até a próxima. Fui! I knew that I wouldn't. I feel good. I knew that I wouldn't. So good, so good. I got you. Wow, I feel nice. The sugar runs spine. I feel nice. The sugar runs spine.